É um mau vacilo, hein? Peraí. Essa foi a que eu liguei. Tinha outra porta ali, certo? Eu já apertei os dois, cara. Ah, tem um. Onde fica o gerador principal? Achei que era lá, pô. Tudo escuro, cara. Ai, meu Deus. Ferrou. Tem pilha pra nada. Tem umas quantas pilhas, aliás? Será que é esse aqui? Não. Ah, lá vem ele de novo.
Faz sentido, cara. Pera aí. Tem as duas turbinas e o gerador principal. Achei que o gerador principal era aqui, pô. Ó, vem ele. Escondido aqui pra ele não me ver. Gerador principal. Cara, só pode estar no quarto desse maluco. Não é possível. Que ele não guarda. Cara, nada aqui. Não é possível, cara. Ah. A sala de eletricidade deve ser pra cá. Aqui. Finalmente. Ah, cara, você é retardado. Mano, tem um lugar pra me esconder aqui.
aqui, né? Voltar para a sala de controle. Nossa, finalmente. Que isso? I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you. Derrubar aqui, ó. Hoje deu, né? Corremos de um maluco. Achamos as portas. Quer dizer, as turbinas. Depois tivemos que procurar um gerador. E agora a gente tá aqui, preso no quarto branco. Pra ver se a gente vai voltar pro Big Brother. É isso. Bom, é isso. Valeu, falou. Até a próxima.